Agora, falando das tuas lutas, Yamaguchi, qual que foi a luta mais importante tua? Rapaz, a luta mais importante para mim no boxe amador, eu vou falar que foi a luta dos Jogos Olímpicos de Londres, né? Uma luta que marcou muito, porque eu ganhei o Julio de la Cruz, que é um cubano, e na época ele tinha mais de 5 anos sem perder para ninguém, né? Então, foi um cara que tirou a minha medalha de ouro em 2011, nos Jogos Pan-Americanos, né? E eu tirei o bronze dele em 2012. Então foi uma coisa marcante assim para minha história, assim, porque ganhar um cubano, eu nos Jogos Olímpicos, ninguém acreditava na época. Na época ninguém acreditava que um brasileiro poderia ser campeão, ser medalhista olímpico, né? Mas só que eu como eu falei, eu sou um cara que tem um desejo muito forte, acredito no meu potencial. Fui lá e falei para os treinadores antes, vou ganhar dessa maneira, vou ganhar assim, assim, assado. E foi tiro e queda, ganhei nele, bati no cubano e eu cheguei longe, graças a Deus. É, essa vitória realmente, como ele falou, né, essa questão da revanche, né, eu acho que dá um gosto a mais, né, além da medalha, quer dizer, você ganha de, Foi né, uma Londres, né? revanche. É, Londres. Foi Londres, Londres. É, legal. No Brasil, quem que narrou a tua luta? É, por Rapaz, exemplo. quem narrou a minha luta foi o pessoal da Record. É, eu lembro que o Popó estava narrando a minha luta e o outro que estava com o Popó, não lembro, não lembro, mas foi na Record. Popó e mais um, tinha mais um. É, Show. foi muito legal, foi uma emoção top, né? Assim, Jogos Olímpicos é um evento que eu acabo falando para todos atletas. Se você tem a oportunidade de ir para um Jogos Olímpicos, disputar um Jogos Olímpicos, de qualquer esporte, vai, porque vai ser a melhor emoção da sua vida, né? Porque é um evento que são 4 anos, e é o maior evento esportivo do mundo, né? Então, tipo assim, se você puder um dia participar dos Jogos Olímpicos, vai. E Deixa tudo para trás e vai. você ficou quanto tempo lá no período olímpico, né? Da vila, seja lá o que foi. Pô, na verdade, eu fiquei lá no período da vila. Eu fui 20 dias antes dos Jogos Olímpicos começar, porque nós acabamos fazendo um treinamento, uma base de treinamento antes com a equipe de Londres, né? Então, nós fomos 20 dias antes. E durante a competição deu para aproveitar aí uns 35 a 40 dias. Maravilha, hein? Agora, É Sandro, deixa eu mandar. porque o Pode falar. boxe é um esporte que começa no começo dos Jogos Olímpicos e termina quase no final dela. Entendeu? Então Entendi. deu para aproveitar bastante. Pegou tudo. É, peguei tudo. Não, eu assisti a abertura e o encerramento estava lá também. Legal. Ô Yamaguchi, agora a gente tem visto uma tendência nova. Eu Ah. sou um pouco crítico em relação a isso, o Sandro sabe, né? Eu sou um pouco mais raiz, tal, mas enfim, a gente vê uma tendência hoje de boxeadores profissionais, né? Aceitarem desafios, por exemplo, de YouTubers, né? De celebridades de outras áreas que não o esporte. E fazer aquelas lutas meio que não Show, show. armadas, né, mas Então com é show, lutas luta shows, show. com regras específicas, né? Isso é uma tendência que a gente tem visto aí agora. Deu uma esfriadinha agora, mas assim, já aconteceram algumas lutas, vão acontecer mais aí, como o Sandro está falando, né? Você acha positiva essa tendência? O que que você acha disso aí? Olha, na verdade, eu acho um evento muito top, né? Por quê? Porque tá mostrando ao público, ao pessoal, o esporte, entendeu? Que o Whindersson Nunes pode lutar boxe, um famoso aí pode estar entrando também para a área, fazendo o que gosta. Porque tem muitos famosos
que treina, tem vontade de competir e acaba não competindo porque acha que é famoso, acha que vai ter uma porrada, vai machucar. Então, isso é legal. Eu achei muito bacana o que o Whindersson Nunes fez com o Bobó, o que o americano aqui, Jack Paul, faz com outros grandes aqui. Eu acho que isso só está crescendo ao esporte. Quando é luta vera, bota aí Yamaguchi Falcão, Canelo Alves, é diferente. Uma luta que vai promover mais o boxe, é uma coisa mais programada, mas luta de artistas, acho que isso é legal, acho que promove o nosso esporte e a galera começa a gostar mais do esporte. Acho que isso é muito importante. Tem alguém que você gostaria de lutar? Então já abre aí. Ô, vai, Fábio, pega o Fábio, dá uma esporrada nele. Opa, o Fábio. Chance, cara. Ô, Fábio, vamos fazer uma lutinha nesse multishow aí. Nesse formato. Cara, que isso. Mas você aceitaria lutar com um cara que não tem experiência profissional como você ou não? Então, na verdade, eu aceitaria sim, mas eu ia no vestiário dele antes e fecharia com ele para a gente não poder se machucar, né? A gente ia lá fazer uma brincadeira, eu acho que é muito válido, né? Até porque o meu nível de boxe é muito alto e para mim chegar lá e machucar um cara que nunca tomou uma porrada na vida, eu acho que sairia muito feio para mim. Então, eu preferia chegar lá, conversar com ele antes, poder entrar em um acordo, poder sair bem, feliz e com bolso cheio, que é o mais importante. Boa. É o que eu ia falar, porque assim, ó, esses eventos são bons assim, porque é um patrocínio para o atleta também, né, entendeu? Falou tudo, com certeza. Muitos atletas não tem um bom patrocínio, aí acaba lutando eventos aí, acaba tirando um bom dinheiro, né? E aonde consegue se manter, consegue ficar legal aí. Então é muito bom. Fala pessoal, meu nome é Fábio Kitakal, sou professor de jiu-jitsu, pesquisador da história do jiu-jitsu Vale Tudo MMA. E também dirigi vários documentários sobre esse tema. Estou aqui para convidar vocês para participar do meu curso da História do Jiu-Jitsu e MMA. Você que é fã de artes marciais, é praticante e acha que é muito mais importante os aspectos filosóficos de transformação que a arte marcial pode trazer, esse curso é ideal para você. Entre em contato que eu tenho certeza que esse curso vai ajudar você a se transformar num artista marcial muito mais completo.